galera! Aqui quem fala é o Pox, vamos lá para mais um episódio da série do Mestre ao Grão Mestre. Hoje estamos aqui com o time fechado, tá? Tem uma pessoa muito, muito importante aqui no time hoje, que é o Honorato da BGH, galera. Eu sempre estou trazendo a galera profissional também para fazer umas aparições aqui. E vamos ver o que ele tem para acrescentar no gameplay de hoje. Ele vai dar umas dicas de composições e também vai falar um pouco por que funciona e tentar dar algumas calls. Vamos ver o que vai acontecer, tá? Vamos lá, então. Eu mesmo? Ah, não. Você tá de sacanagem. Select your hero. Não, mesmo que é. E o Norato dá call aí, velho. É pra dar call, velho? É, fala comp aí. Alguém de vocês joga de sombra? Pior que vai ser muito eu difícil. Jogo, né? Faz um DNA também, faz um. Eu posso tentar, viva, cara. Eu posso tentar. Tracer Soldier, basicão. Não, não, faz o Zenia, tá? Nossa senhora. Pega a Tracer então, Dorn. Deixa eu pegar a Tracer. Porque esse time aí eles usam Mei e Widow. Então você já pode contar com isso. Então, se bem que o cara que joga de Widow não tá nesse time aí, a não ser que ele tenha outra conta. E galera, vou avisar pra vocês aqui que o Honorato ele faz live na Twitch, tá? Vou deixar o canal dele na descrição. Então, quem curtir aí um gameplay de alta qualidade de tanque, off-tank, na verdade, é só colar lá, velho, que ele joga muito. Ele tá choke, mas vai recuar. Joga na distância, usar o high ground. Tá, vou ficar na direita então aqui. Começa na direita lá o Zenyatta com o Soldier. A Mercy que ajuda a gente no choke aqui, depois a gente vai recuar. Se eles forem na esquerda, a gente vai espelhando, eles. Se eles forem na esquerda, a gente vai pra direita. Se eles forem na direita, a gente vai pra esquerda. Óbvio que eu tenho, né, tá. O real. Se eles jogarem de dado, vocês estão escutando o profissional falar, gente? Sim, lógico. Eles golpe que estão fazendo show, entendi. Depois vou... É, tudo certo. Começa a chorar não, Machine. Qualquer coisa, vocês espelham. Vai se fuder, Powered up. Quando você pular, avisa, o Norato, eu tô contigo. Ah, relaxa, não precisa pular. Get over here, já espera, vai esquerda, vai pra esquerda. Vai pra esquerda. Só joga longe, viu? Ah, joga no high ground. Deixei o BR no chão. Tá. Get these jokers off my point. Esse boneco separado assim tem que explodir. Marcar ele e. A diva às vezes cola sozinha, velho. Tem que ficar esperto com isso. Faz estourar o mecha. Ah, pois é, ele tá jogando completamente errado. Feeling spry. Zenyatta tomou headshot. Apareceu, Nara. Imagina o que é, se você sozinho na esquerda, sem cooldown, é só bater nela. É o que eu tô falando desde o começo quando a gente joga com esses moleques, velho. Tipo, a galera normalmente confunde as coisas. Tipo, eu nunca xinguei nenhum deles, saca? Eu tô falando que muitas vezes eles tão jogando errado com uma comp errada. Vocês acabaram de ouvir isso do Honorato, velho. Tipo, eu não falo por mal, mano. Vocês tá ligado que quando é pra aprender as coisas aqui. O que eu puder falar, eu falo, velho. Mesma coisa que eu estiver jogando mal, eu falo. Eu tô fundando um time e tô jogando mal pra cacete. Quando eles estão jogando errado, eu também falo. Os caras ganharam da gente bastante vezes, mas jogando errado. Meio... Zenyutou. Tem uma meia aqui atrás. Aqui, ó, pô. Sim, sim, ativa. Do lado, do seu lado, uma meia no teu lado. Tá. Ah, ela focou parede, velho. Não, eles estavam focando full em mim, velho. Tá zeta, meio do pote. Ela tem a diva comigo, What is low? Tem a diva atrás. Só tem pra Amers. Ela tá tampou, a meia tampou a entrada. Vou botar a ponta agora. Tá vendo, Mars? Só pra ela. Ok, agora já, né? Tô na Orisa low. Tá, Ripper, nice, meio. Meio, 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 meio,
Pega o Zenyatta aí também. Tô com laço a vida. Vou pegar o high ground aqui. Pegaram a Mei. A Mei veio aqui como, cara? Eu queria saber. Será que ela passou por aqui? Acho que ela passou por aqui. A Melissa deu a calma, mas tipo, ela tava em cima de mim já quando ela lutou. Não precisa engage nele, só deixa ele gastar no cooldown primeiro, depois a gente põe ele que é só cooldown. Tipo, já baixa a reação, baixa o seu leve, baixa o seu leve. Vai na diva, vai na diva, vai na diva, vai na diva, tá afinado, tá afinado, tá afinado, diva, tá afinado, tá afinado. Perdeu, perdeu. Agora tá atacando, só gastar de pontos. Morri, morri. Ei. Ah, velho. Tá parede. Rehard, rehard, rehard. Ok, ok. Ah, me matou. Vida, reação, vida, reação. Vai ter que dar uma burst, vai sair da reação nele, vai sair da reação nele. O Mac tá aqui em cima, low life. Zero, pô. Ah, fechou a passagem, velho. Eu não vou conseguir entrar. Demorou. Mano. É muito fácil estourar o mecha dessa diva, velho. Ela tá dando dive toda hora sozinha. Ela tá jogando muito mal. Tipo. Sim. Só tem que dar pra punir ela e depois não morrer. Faz a mesma? A gente pode mandar o Reinhardt. Alguém joga Reinhardt aqui? Acho que ninguém joga, né? O Berreal. Honorato, você não tá ligado. Faz N também com a Zara? Parece que autoriza de novo. Não, parece assim. E faz secção de escudo, Shoryu. A gente tem. Alguém de vocês faz o Recraft? Ambulante, talvez. Já faz o quê? Faz, eu faço, eu faço. Tank. Isso. My Restore is charging! Só joga no time ou não? Tá, fica de olho na Mei pra mim não isolar vocês, quem passar ali. Joga um em cima do outro. Jogaremos. Vamos pegando aí as aulas do professor Norato, galera. Muito importante. Mera, com certeza ia fazer isso, né? Greetings. Sim, sim, com certeza. Joga mais um pouco. Eu vou chegar e encher minha energia, a gente vai chegar no escudo e assim que tiver a oportunidade de entrar. O Junk pode, sei lá, tirar no escudo e tentar achar a abertura por cima do escudo, talvez. Eu vou tentar destruir o shield. Se tiver Reaper, faz muita pressão nele também. Meto do lado esquerdo, meto do lado esquerdo. Tá ligado, só pra ele, ele tá. Avança pela esquerda, avança pela esquerda pra destruir na diva. Vem cá, esquerda, esquerda, esquerda. Ok, esquerda, esquerda, esquerda. Só vai, só vai. Mecha, mecha, mecha com orb. Tá bem low. Tá pra ele. Tomou. My ultimate is charged. Vou pegar, né? Ah não, também é. Cheguei. Olha, isso tá bem low. Boa, faz questão, Matei. Não usa nenhum, mano. Vida! Sou eu, Eduardo. Foi isso. Direita vindo ou direita voltando? Eu tô de ult. Já matou, já matou. Eu vou dar. Eu tô de ult. Tá, então. Se quiser gastar lá o Norato, eu guardo mesmo. Tô pegando. Sobe na direita. O Ben tá pegando na mesa. Se a gente subir na direita, a diva provavelmente vai empurrar. É, acho bom subir elevador, velho. Não é não? Subir elevador? Ah, ela tá na esquerda, vem elevador.
Se ela passa aqui, ia dar merda, mas acho que ela não vai vir, então. Good choice. A meia aqui embaixo, a meia aqui embaixo, então vamos pulsar. Okay. Baixa ela, baixa ela, baixa ela. Sai. Ok, tô morri, congelado. Morri. Só volto, só volto, só volto. Eles têm rain agora no lugar do Oriza. Cheguei. Peguei o elevador. Elevador, elevador. Eles estão lá no regrão, de lá do fundo do ponto. Ela usou o gelinho, usou o gelinho. Meca, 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 meca. Tá mais perto. Me cura, me cura, me cura, me cura, me cura. Nossa, gastaram tudo adultos, velho. Vai, vai, fight, fight, fight. Meu heart bem low. Destruiu o mecha, destruiu o mecha outro. Bela matou meio. Nossa. Joga lá, joga lá. Eu destruí Diva. Rem atrás, rem atrás. Rem atrás. Nossa, ele mirou em mim, velho. Matei Mei. Baixa Diva. Só não baixa aqui, entra a ponta. Boa. Boa. Switching sides. O cara é Odin, velho. Prepare your defenses. Select your hero. Faz três? A gente chama sombra. We're all soldiers now. BRL faz sombra, se precisar. Só me dá diretrizes aí do que troca pra fazer. Pro healer? Ah, eu vou precisar de um healer. Mas aí é 3 healer e 2 DPS? Ou em um tanque, como é que faz? Podemos fazer só a Mercy Sombra, mano. Pega um Winston, Winston 3, sei lá. Vai rotacionar qual pack? É o Mega Mini do... e o Mega. O Mini dos pontos, do ponto. Tá, tá. Tenta rotacionar mais rápido em cima, e não sai de cima. Tipo, ela não cai, não cai de cima. Deixa só eu e o meu tanque embaixo, já 3. O resto não sai de cima, rotaciona esquerdo. Começa no high ground direito, rotaciona pro esquerdo pra pegar pack ou fica no esquerdo direto? Pode começar no direito, pode começar no direito, você tem que dar um pouco de dano no show. Bro. Tem que contar o ult da Mei, que ela só botar aqui vai congelar tudo. Pegar o high ground da direita, agora. Só ele... joga longe disso, cara. Joga longe disso. Dá damage boost no Pox, ele desce. Põe só aqui esse minigame. Tem the crutch. Cuidado pra não ficar muito fechado no mag. Só passar a esquerda, vem direita, vem direita, vem direita, vem direita. Ok. Todo mundo, direito. Vem direito, direito. O pack ali é nosso. É nosso também. Ah, tá, eu acho. Já comigo aqui, eu vou pegar o tanque. Eles estão lá em cima. Calma, não precisa pular, não precisa pular. Relaxa, relaxa. Só tirar a Diva vai dar vai, hein. Meu Deus, a meta aqui, velho! A meta aqui em cima! What the fuck? Como essa meia passou aqui, velho? A meia passou atrás. Não, tem hackeado, tem hackeado. Morri. Eu tô morto também. Eles são sem burst, a gente ganha. Joga lento, relaxa. Os dois packs estão hackeados. Objective is under attack. Get on it. Meu! Nice. We're losing the objective. Minha heart meia. Ela tô sozinha, Só sai da ult. Boa. Leva a Mercy, tá fidando? Boa, leva a Mercy. What the? Descega, tenta não cega. Acho ela vai fidar, Boa. Mano, a Mei passou no ponto inteiro e me pegou aqui, velho. Não, não vi. Como é que tá teu ult, Abraham? My EMP is charging. Tenta deixar ele, a gente usa ele avançado. Cuidado. Eu vou deixar ele pra você, peraí. Quer que eu ult lá nele? Não precisa me curar.
tô de ult. Marca com normal, marca com normal, marca com normal. Vem, pega, pega, pega. Usando a frente, usa a frente, joga, joga. Zeneta, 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 Zeneta. Morreu, morreu, morreu. Tá bom, tá ganhando. Eu tô com o ult pra próxima. Ei, hackeada. Agora deixa eu pegar a Mega, deixa eu pegar a Mega do BR aqui. Jack tá na esquerda. Jack tá na esquerda. Aqui é a mina, aqui é a mina. Deixa o Martin pegar a vida também, não precisa escurar ele. Tem um Jack aqui na esquerda. Como é que tá o ult, BR? 80. Eu tô sendo direita, sendo direita. Todo mundo. Cuidado, Martin. Tô de ult, tô de ult, tô de ult. Não deixa ele morrer, não deixa ele morrer. Ai. Eu tô morto também. Quer que eu ult? Manda o macaco em mim, macaco em mim. Ah, eu tá, velho. O macaco cai em cima de mim. Agora o macaco jogou bem. Só mais ponto. Já era. Ok, foi nice. Será só? Tá, a gente chegou, Mercy. Tô de boa. Mission ain't over yet. Our enemies are taking a point. Agora faz o seguinte, começa todo mundo na frente. My ultimate charge. Eu não sei se o Zenato tem. O Zenato tô. Eu tô com o laço fudido, não tô vendo nada. Meu Deus, errei tudo. Vou ficar high ground lá. Posso ficar na Mercy e no Zé aqui. De preferência, Mercy. Se a gente matar a Mercy, a gente vai ganhar o jogo. Quem é esquerda? Quem é esquerda? Vem cá, vem cá. Aí só C-Mega. C-Mega, pega o Mega. A Mei passou por trás do ponto. A Mei tá longe, a Mei tá longe. Luta aqui, luta aqui, luta aqui. A Mei tá aqui na Mei tá no ponto, mas ela usou o gelinho já, velho. Tá no cooldown. Mas rápido pulou high ground. Cuidado, cuidado, cuidado. Matei, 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 matei. Não, faz sessão, faz sessão, faz sessão, faz sessão. Macaco, macaco mal, macaco mal. Ah, boa. Eles estão com dois a menos, cara. Só pra. Tem que pegar mais. Matei, tem que pegar mais. Calma aí, calma aí. 8-1 do ult. Não tô mandando, vocês não estão mandando. Como é que tá aí, Berra? 8-4. Tá, tu ulta e leva o Zé. Imediatamente. A Mei tava passando por trás, Mei na direita, passando por trás. Já neguei, já neguei. Ela voltou, tá sem parede. Tô de ult. Tem roda. Tem que lutar, tem que lutar, Tô chegando neles, Mas, A Mei tá comigo, a Mei tá comigo. Morri. Mei em cima, Vou chegar no ponto tado. Ela lutou o ponto. Vou morrer. Eu tô de ult, Vou trocar pra um Lúcio, eu acho. Não vou conseguir. Vou precisar agora. Tô precisando. Tem ponto agora. Macaco em mim, Boa. Jank morreu. Abaixa, abaixa. Zen muito low, Zen extremamente low, velho. Zen muito low. Tá, eles vão focar, né? O Zen está muito louco. Zen é muito louco. Nem morto. Macaco. Boa. Eu tô muito lagado. Essa net virtual. Eu sempre esqueci isso, cara. Eu não jogo esse horário. Tá com esse loss? É bem bad, velho. Deixa eu usar de lance. A Mei passa o ponto inteiro e chega na minha backline, eu não ouço porra nenhuma, velho. E ninguém sabe onde ela veio, porque tipo, ninguém dá call. Ela do nada aparece do meu lado. Eu não vi ela. Aquilo ali era meu DV, ela não viu ela. Não, mas eu não sei nem de onde ela veio. Faz fara, Tracer? Pode ser Fara Soldier, não. Fara Soldier, demorou. Você joga, Eduardo? Você joga de Fara? Joga. O Eduardo, o Pax, o Eduardo é um multijogo. Não, eu jogo. É main 24 heróis. É. Mas main é outra coisa, né? É meio mongol. Jogar o jogo com tudo. Vai jogar bem, aí eu... É, eu pego tudo também. Pegar. Não, eu consigo jogar com tudo, menos Reinhardt. Ô Melissa, fala umas frases aí, seguinte, pessoal. Então, pega o Lúcio. É o quê? Eu não sei, Lúcio, cara. O Lúcio é muito ruim, mano. Fala umas frases aleatórias aí, Melissa. O pessoal do vídeo gosta. Ô Melissa, isso aí. Tu vê o que falar? O macaco tomando muito spam, velho.
A gente vai chegar e vai entrar, tipo, entra todo junto, porque tem uma meio. Na verdade, deixa eu beitar a parede, Por aqui em cima, mano, isso. Mas gastar em tudo, a gente fica agora, Hog, é o Nightcard vem mal. Sabe, já tinha pneu, galera. Como eu tava lá no céu, velho. Macaco meio low, Não, já era essa. Ó, volta. Tô com. Relaxa, eu não posso, pode chegar fora. Quer fazer um gank não, Eduardo, pra matar essa Junkrat aí? Vou tentar tracer aqui, se não der, eu pego Genji. Tô com vocês. Junkrat muito low, Mas assim, eles estão tudo muito mal, cara. O bicho só gastou. Faz atenção, pula pra grande eles também. Deita pra ele. Macaco bem low. Tá poketado. Matei uma luz. High ground. Junkrat, high ground low. Tá bom, joga ele, tá. Ativa, boa. Tô voltando, Não vão deixar eu voltar. Matei macaco. Eu tô com 62, tô longe ainda. I don't quit till the fight's done. Pega o Maurice, o Ryan, acho que tá. Ah, mano. Só espera só agora. Eu vou tentar luz, velho. Joga no poke. Esse macaco tá gastando o cooldown dele muito mal, cara. Quero pulir bem mais rápido. Ele tá gastando o shield assim na nossa frente. É só bater nele e depois entrar. Eu juro no meio. Tipo agora. Ele gastou os dois cuidados. Bate. Isolaram. Ah, vocês estão isolados. Faz ele gastar o shield, eu vou voltar pra você. My ultimate is charging. Amei voltar, hein, mano. Ah, velho, não é possível, mano. Eu tava com 200 de vida, mano. Não anda junto, nunca meio vai ter ult, cara. Tá sem gelinho. Meio usou gelinho. Get over here and heal up. A caga só pula. Volta, caeta isso. Caralho, o pneu veio lá em cima do prédio. Chega isso, velho. Só sai. Deixa. Vamos lá. Tem que esperar o macaco usar o shield da engage, velho. Acabou de usar. Não, mas agora tem shield. Não tá todo mundo junto. Espera o próximo. Vai. Tô a parede. Ah, mano. Tô no ponto. Você é muito louco. Vai morrer. Acho que é essa luta. Ó, forcei a ult do Lúcio. Forcei a ult do Lúcio, tô subindo no high ground. Não tinha ninguém no ponto. Mercy low. Pera que eu tô pra matar. Ai, meu Deus do céu. Ah, 20 segundos. Eu berrei uma tua vez. I don't quit till the fight's done. 10 seconds. Hello. Don't give up. Feeling spry. God. Não, mata quem tá no ponto. Adivinha no Mega? Mata também. Eu botei o ult pro. Pra entrar com ela. Eu vou matar aqui pra pegar a spawn só. Não sei de novo. Pera aí, vou buscar ela. Eu vou sem você. Mas já explodiu, gente. Só gosta em mim. Eu vou voltar, gente. Pera aí. 5, 4, 3. Eu vou dar speed. Ah,
Lúcio, Lúcio, muito, muito longe, Lúcio, Lúcio, Lúcio. Ponto, ponto, alguém? Ponto, alguém? Eu tô morto. Ah, eu morri também. Ah, não, não. Demorou, foi bom também. Not dead yet. Vou jogar mais em cima do cooldown. É. Eles estão gastando tudo muito mal, especialmente os dois tanques deles ali na frente. Play of the game. Só dar uma descarga de crédito. Foi bom jogar essa. Tirar de perto. Omega God. Vamos lá, né? Vamos ver. Faz a sua, Iberrião. O quê? Melissa joga bem, tá escrito ali, você vai falar nada? Eu também acho. Você quer que eu faça o quê? Ah, mas você é um feto mesmo, hein? Galera, então é isso, espero que vocês tenham gostado. Foi bastante divertido, tá? Eu acho que eu vou fazer mais jogos com esse time. Bora lá então, deixa seu like, compartilha pra ajudar a divulgação do canal. Depois abre essa caixinha, beleza? Valeu. Só queria que Junk fosse